Rafael Cortez. Sim. É, também é outra relação que entre tapas e beijos. Ele é escorpião também. Ele é da mesma data da mamãe, né? Apresentador, ele, cantor é, também, tudo. Ele trabalhou bastante no Centro Cultural com a mamãe, né? E comigo também, né? Mas ele trabalhava muito com a minha mãe. E minha mãe também é escorpião, mas eles se dão muito bem. Eu acho que meu decanato deve ser outro. É. A gente, na verdade, as nossas brigas são sempre, eu acho que pelo crescimento um do outro, entendeu? Mas uma briga que você lembra com o Rafael Cortez? Dele me ligar, isso é uma constante, falando que merda que tá fazendo lá, tá ruim o programa, que não sei o quê, e eu posso estar te falando isso. Ele te critica e aí, mesmo. Aí teve um dia que eu briguei muito. Aí, tanto que no lançamento do último livro dele, né, eu fui, ele falou, olha, tem dois capítulos aqui que eu dedico a você. Eu nunca li esse livro. Foi agora em janeiro. Rafael, agora você pode ligar pra ele reclamando que ele não leu o livro. Mas vou ler, vou tomar coragem de ler. Nossa.